Dante Alighieri, A Divina Comédia. Canto 28. Podia alguém, só por palavras soltas, dizer do sangue e chagas que tão plenos então lá vi, por mais que desse voltas? De certo qualquer língua fora menos, pois que nosso discurso e nossa mente tenha tanto a entender sisos pequenos. Se ficasse uma só, toda mais gente que, já por sobre a fortunada terra de Apulia, foi do seu sangue dolente, pelos troianos e na longa guerra que 2 anéis despojo tal recolhe, como o livro escreveu, e ele não erra. Com mais essa que tanto golpe tolhe por contrastar a Roberto Guiscardo, e a outra cuja ossada já se acolhe a Ceprano, e atrair lá não foi tardo apulho algum, e lá de Tagliacoso, onde sem armas vence o velho Alardo, e qual mais decepado ou desastroso mostrasse o corpo, nada igual à suja bolsa em seu fosso nono e horroroso, nem pipa que duela e fundo fuja, como um que vi, assim se desmedula, oco do mento até onde se ruja, entre as pernas a tripa pende e pula, a frescura se vê, e o triste saco que merda faz daquilo que se engula. Enquanto tudo nele a olhar está, colhou-me com as mãos, se abriu o peito, dizendo: vê como eu me desempaco, vê como Maomé está desfeito, à minha frente vai chorando ali, fendido, do toutiço aumento o aspeito, e os outros que tu vês, todos aqui que hão semeado escândalos e cisma, lá na vida, fendidos vês a si. Há um diabo que atrás de nós nos crisma, tão cruelmente ao talho de uma espada, e nesta resma novamente abisma, quando voltamos da dolente estrada. E as chagas voltam a fechar escusas, antes de se enfrentar outra estocada. Mas tu, quem és que as ventas ora cruzas, talvez no escolho, a retardar a pena, julgada já a tudo quanto acusas. Nem morte lhe chegou, nem o condena a culpa, diz meu mestre, a atormentá-lo, mas para dar-lhe experiência plena. A mim que morto sou, convém levá-lo pelos baixos do inferno em cada giro. Eu o que digo vero é, como eu te falo, 100 ou mais, isto de ouvir e o seu passo de deter no fosso a olhar-me, no espanto já se esquecem do martírio, pois diz a Frei Dolcim então que se arme, tu que verás talvez o sol em breve, se tão cedo não quer acompanhar-me, de vitualha tal que ao cerco a neve ao novareis vitória assim não dê, que de outro modo não seria leve. Depois cair se levantou um pé, disse-me esta palavra, e em terra a sola pousou de novo, e foi-se Maomé. Um outro que furada tinha a gola, nariz cortado até a sobrancelha, e a quem só uma orelha se descola, de pasma a olhar com os outros se aparelha,
e antes deles abriu assim a cana, que era por fora toda só vermelha, e disse: ó tu, a quem culpa não dana, e que eu lá vi na terra que é latina, se semelhança a mais me não engana, recorda-te, Pierre, da medicina, se tornares a ver o doce plano, que de Vercela Marcabó declina, e aos dois melhores vais dizer defano, a Messa erguido e também a Angiolelo, que se antever não é cava um engano, do barco a cada um, hão de metê-lo num saco e afogar, junto à católica, traição de cru tirano, há de fazê-lo. Entre a ilha de Chipre e de Maiólica, não viu Netuno assim, crime nenhum, nem de piratas, nem de gente argólica. Esse traidor, que avista só com um, e tem a terra que outro aqui comigo quisera, de avistar haver jejum, os fará vir parlamentar consigo, e fará tal que ao vento defocara, não farão voto ou prece no perigo. E eu a ele, mostra-me e declara, se tal notícia queres ver levá-la, quem é aquele assim de vista amara. A mão logo ele na maxila entala de um companheiro, e a boca então lhe abriu, gritando: aqui está ele, mas não fala. Este banido as dúvidas sumiu em César, afirmando que ao provido de esperar sempre, dano lhe saiu. Ó, quanto pareceu lá esvaído, com a língua na goela cintalhada Cúrio, sendo a dizer tão atrevido, e com uma mão e a outra decepada, um levantando os cotos na aura fosca, e a sua face em sangue era borrada, gritou: te lembrarás também do Mosca, que disse: ó dor, o atado não desata, e foi germe do mal, a gente tosca, e acrescentei: e a tua raça mata, do que, cumulando ele dó com dó, qual pessoa se foi, triste e insensata. Mas eu fiquei a olhar a fila, e vou contar o visto, e em pavor perdura, sem ter mais prova ou descrevê-lo só, senão que a consciência me assegura, pois boa companhia nos proteja, sob a coraça de sentir-se pura. De certo vi, e creio ainda que veja um busto sem cabeça andar assim, como da triste creche o resto adeja. A fronte da guedelha pende ao fim, de uma das mãos à guisa de lanterna, e olhando para nós diz: ai de mim, se de si ia fazendo assim lucerna, e eram dois num, e um era nos dois, como ser pode ou sabe quem governa. Ao pé da ponta erguendo-se depois, alto levanta o braço com a testa, pondo as palavras perto de nós, pois que foram, ora vê pena molesta, tu que respiras e vais vendo os mortos, vê se alguma é tão grande como esta, e porque leves novas de meus tortos feitos, sabe que sou Bertrand de Born, que ao rei jovem prestou os maus confortos. Eu fiz que filho e pai revel se torne, Aquitófel não faz mais que Absalão, e o pai Davi com mais punções adorne. Pois separei pessoas que eram tão juntas. Ó dor! O cérebro deslaço de seu princípio que é neste troncão. Assim se observa em mim o contrapasso. Canto 29. De tanta gente e tão diversas chaga, já as luzes minhas tão inebriadas, uma ânsia de chorar vem que as alaga. Mas Virgílio me disse: tais miradas, porque é que a vista tua se investe por entre as sombras tristes mutiladas. Nos outros fossos nunca assim fizeste, e pensa se em contá-las insististe, que 22 milhas percorre este. Já sob os nossos pés a lua assiste, e pouco tempo é hora concedido, e há mais coisas a ver que tu não viste. Respondi logo: houvesses atendido qual a razão, porque eu agora olhava, talvez ficar me houvesses consentido.
E enquanto ia, e eu atrás andava, o guia já lhe dando esta resposta, e acrescentando: lá naquela cava onde eu tanto já tinha a vista posta, creio o espírito do meu sangue planje embaixo a culpa com que tanto arrosta. Então o mestre diz: não se confranja teu pensamento agora a tentar vê-lo, atenta no outro, e aquele lá se arranja, porque ao pé da pontinha ouvi com zelo apontar-te e te ameaçar co dedo, e o ouvi nomear Gerideu-belo. Então de todo atento estavas quedo, olhando o que mandava em alto forte, que não viste ali, e foi-se cedo. Ó guia meu, tão violenta morte não lhe é ainda vingada, então porfio, por quem dessa vergonha foi consorte, e se enche de desdém, afastar viu, sem me falar, porém, se bem estimo, e disto me tornou assim mais pio. Assim falamos, té o lugar no cimo, que do rocher do outro val descobre, se lá mais lume houvera, até ao imo, e sendo então, no último claustro sob Malebolge, já ali os seus conversos eram à nossa vista, e já o dobre dos lamentos me frecha tão diversos, que de pena se ferram raios tais, e das mãos às orelhas dou reversos. Qual for a dor, se fossem de hospitais de Valdichiana, em julho e até setembro, e de Mareme de Sardenha e mais, males postos em fossa, agora lembro, tal a daqui, tal fedor se esquiva, como o que sai de gangrenado membro. Descemos pela última deriva, da longa escarpa, sempre a mão sinistra, e então a vista fez-se-me mais viva, até ao fundo, lá onde a ministra do Alto Senhor, sem falhas e propícia, o esfalsário justiça que registra. Não creio que haver mais triste sevícia fosse em Egina o povo todo enfermo, por ser o ar tão cheio de malícia, que os animais, até o verme no ermo, morreram todos, e essa gente antiga, que o atestam poetas em seu termo, se restaurou de seme de formiga, como se via nesse escuro val, languir espíritos em estranha estriga, qual sobre o ventre, sobre os ombros, qual um do outro jaz, e qual de rojo à toa, pelo triste carreiro, ora resvale, sem falar, passo a passo, indo lhes doa de olhar e de escutar adoentados que não podem levar sua pessoa. Dois vi que se sentavam apoiados, como em brasa se empilha grelha a grelha, do cabo aos pés, de crostas maculados. Nem vi tal almofaça que aparelho criado, quando o Senhor já chega, ou de malgrado escova só da esguelha, como ora cada um ali esfrega as unhas sobre si, de raiva a dar na comichão, e é socorro que não pega, e com as unhas assim tiram a sarna, como da carpa a faca tira escamas, ou de outro peixe grandes as descarna. Ó tu, que com os dedos te destramas, o meu guia um deles começou, e que dessas tenazes já te inflamas. Diz-nos se algum latino se encontrou aqui dentro, e se a unha apenas baste a este eterno afã que vos tocou. Somos os dois latinos, que encontraste gastos assim. Um respondeu chorando: mas quem és tu que tal nos perguntaste? Eu guia então, sou um que vou baixando com este vivo, grau a grau, e o falso inferno agora sim lhe vou mostrando. Então se lhes desfez o como um calço, e cada um tremendo se voltou a mim, com os mais que ouviram tal percalço. O meu bom mestre a mim se recostou, dizendo: o que ora queres, pois lhes pede. E eu comecei, já que ele assim mandou: se a vossa memória se concede, não vou ao mundo que é da humana mente, mas ainda viva há muito sóis se quede. Dizei-me de quem sois e de que gente, vossa cruel fastidiosa pena, deu revelar a mim, vos não tormente.
Eu fui de Arezzo, e Albero da Siena. Um respondeu, me fez meter no fogo, mas o porquê morri, não me condena. Verdade é que lhe disse, como em jogo, eu saberei no ar subir em voo, com pouco senso e no capricho arrogo, quis demonstrar-se aquela arte, e só porque eu o não fiz Dédalo, me fez queimar por um que qual filho tratou, mas neste último círculo dos 10, por no mundo ser dada a alquimia, me dana Minos, que falhar não vês. E disse eu ao poeta, onde haveria gente mais vã do que Siena viu, nem da francesa tanto se diria, onde o outro leproso que me ouviu, respondeu a meu dito, salve Estrica, que nas despesas sempre comediu, e Nicolò, que nessa usança rica, do cravo antes que os outros mais se versa, no horto onde a semente frutifica, e também a brigada em que dispersa Cássia da Ciã, a vinha, e grande fronda, eu abagliato em bom siso conversa. Mas porque quem te apoia não te esconda, contra Siena os olhos bem aguça, para que a minha face te responda. Capóquio vês na sombra em que te embuça, falsos metais pela alquimia saco, te deve recordar quem te esmiuça, como eu fui da natura bom macaco. Canto 30. Naquele tempo em que era Juno irada por Semele contra o sangue tebano, como mostrou mais de uma vez passada, Atamante tornou-se tão insano que, por ver a mulher dos seus 2 filhos em cada mão ter carga, lhe quis dano, e diz, lancem as redes, porque eu pilho-os, leô e leõezinhos, os aguardo, e estende cruz artelhos em seus trilhos, apanho que alearam que sobre o par do rochedo foi bater e espedaçou, e ela então se afogou com outro fardo. Depois, quando a fortuna rebaixou de Troia, aquela audaz soberba altiva, que o rei com o reino junto se quebrou, Écuba triste, mísera e cativa, depois que viu a Policena morta, e desceu Polidoro a morte a priva à beira-mar, de tal dor se transporta, qual cão ladrando em desvairadas ganas, que tanta dor a mente já lhe entorta. Mas nem fúrias de Tebas, nem troianas jamais se viu serem assim tão cruas, quer contra feras, quer partes humanas, como eu vi 2 sombras pardas nuas, que mordendo corriam desse modo, do porco que é largado do aido às ruas. Uma chega a Capóquio e condenou da nuca lhe mordeu, e assim puxando, coçar-lhe fez o ventre ao fundo todo. E o aretino que ficou arfando me diz, Degiane e Chite são repentes, e os outros vai raivoso espedaçando. Ó, lhe disse eu, se do outro já os dentes te escapa o dorso, não te dê fadiga, dizer quem é, antes de os ver ausentes. E ele a mim, aquela é a alma antiga, de mirra acelerada, e se tornou do pai, fora do justo amor, amiga. Esta a pecar com ele assim chegou, a se falsificando alheia forma, como o outro que lá vai rainha ousou ganhar, a que o rebanho se conforma. Buoso Donati, ei-lo falsificado, testando e dando ao testamento norma, e tendo os 2 raivosos já passado, a quem assim olhar atento pude, voltei-me a ver o resto atormentado. Vi um, feito da guisa de alaúde, qual se a virilha ali fora truncada, na parte onde bifurca o resto rude. A grave hidropisia que degrada os membros, com humor que mal converte, que não responde o rosto a tal ventrada, faz com que os lábios logo desaperte, como o éctico faz que por ter sede, acima um e aumento outro reverte. Ó vós, a quem sem pena ir se concede, não sei por que, nesta desolação.
Ele nos disse: ora tentai e vede quanta miséria cabe a mestre Adão. Em vivo quanto quis eu tive assaz, e peço agora um gole de água em vão. Verde colina, regatinhos trai descendo Cacentina até ao Arno, e seus frescos canais, úmidos faz, e não me estão em frente, por escarno, que sua imagem ainda mais me enxuga, que eu mal porque no rosto me descarno. A rígida justiça que me julga, tirou razão do sítio em que pequei, a dar a meus suspiros maior fuga. Lá é Romena, onde eu falsifiquei a liga sigilada com Batista, porque à fogueira o meu corpo deixei. Mas se eu cavisse a alma que se atrista, de Guido ou Alessandro ou seu irmão, por fonte branda não daria a vista. Dentro é uma já, se em torno as sombras vão dizendo em seu desvairo verdadeiro. Mas que me val, seus membros presos são, se eu fosse só de tanto ainda ligeiro, que em 100 anos andasse uma só onça, tinha metido já pelo sendeiro, a procurá-lo nesta gente esconsa, no curso de 11 milhas em que vou, que de través ao menos me engonça. Por sua causa em tal família estou, pois me induziram a cunhar florins, e escória a 3 caráteres lá entrou. E eu então, quem são os 2 ruins que fumam, quais no inverno as mãos banhadas, encostadas a teus destros confins? Causa achei, e voltas não tem dadas, me diz, quando chovi nesta galé, e creio que no eterno estão paradas. Uma é a falsa que acusou José, Sinon o outro grego foi de Troia. Por febre aguda fedem ranço até, e um deles já que leva a mal, se dói, a ser talvez nomeada em modo escuro, e o punho lhe bateu na pança croia. Saiu-lhe de tambor um som impuro, e mestre Adão o rosto lhe agrediu, com braços que não era menos duro, dizendo-lhe, ainda que se me impediu mover os membros graves, me destravas braço que a tal mistério ainda serviu. Onde ele respondeu, tu, quando andavas ao fogo, não o tinhas assim lesto, mas tanto ou mais o foi quando o cunhavas. Eu hidrópico, dizes bem, atesto, mas não foste tão vero testemunho, pedindo-se te em Troia, dito honesto, se eu disse falso, e usaste falso cunho, se não disse, cá um crime, eis-me a espiá-lo, mas tu, mais que outro demo, és caramunho, recorda-te, perjuro, do cavalo, respondeu que tinha a pança infecta, o mundo sabe, fica-te a prová-lo, pois proves tu a sede onde te greta. O grego disse, a língua e a água choca, que o ventre em frente aos olhos já te meta. Então o moedeiro, a tua boca te esfole essa maleita como sói. Se eu tenho sede e humor que me sufoca, tens queimadura e testa que te dói. E a lamberes o espelho de Narciso, com bem poucas palavras se te mói. Ia eu ouvindo atento tudo isso, quando o mestre me disse, ora te vira, que por pouco contigo não me eriço. Quando ouvi assim falar com ira, a ele me voltei com tal vergonha, que ainda da memória se não tira, tal como aquele que o seu dano sonha, que sonhando deseja de sonhar, e o que é, como não sendo, já suponha, assim fiquei, já sem poder falar, desejava escusar-me, e me escusava todavia, sem crer, fazendo estar, maior senão, menor vergonha lava. O mestre diz, do que é o teu pecado, porém toda tristeza desagrava, e lembra-te que eu sou sempre a teu lado, quando a fortuna acaso te meter, onde haja gente em tal desaguisado, que querer ouvir isto é vil querer.
Música